Ela tá escapulindo. Melhorar bosta nenhuma. Já um peido pra quem tá todo cagado. Safety car na pista, safety car na pista. Precisamos entrar em formação no ritmo menor. Fique de olho no tempo delta. Mantenha o positivo. 40 minutos assistindo um quali pra morrer. Pera aí que o cara vai relargar, calma aí. Cuidado com esses pneus, queremos acabar a corrida com eles. Thank you.
deu uma punição de tempo para o último incidente. Não acredito, cara. Ai. Que paroca, cara. Olha quem tinha.